Muito boa tarde, senhoras e senhores. Vamos dar início ao nosso espetáculo folclórico. Começando para agradecer o convite que nos foi formulado pelo Grupo da Terra e desejando também os nossos parabéns pelo seu aniversário. E como já fomos apresentados, não se vamos repetir, e muito bem apresentados, obrigado. Vamos dar início à nossa atuação, espetáculo folclórico, uma dança retirada precisamente da Serra de Cipó. Anoiteceu na Serra. Obrigado pelos vossos aplausos e continuamos com mais uma dança.
obrigado pela vossa voz e continuamos com mais uma dança roda, cantava-se e dançava-se em toda a zona do Baixo do Vego. A Folha do Manjericão. Nasce o vinho recordar,
obrigado. E temos de seguir bem para não perdermos muito tempo, porque há mais um grupo já preparado. E queremos mostrar-vos o que se cantava e dançava na, em todo o Baixo Mondego e junto à Serra de Cipó. E também se cantava e dançava o limão doce. Há quem diga que é mentira. Limão doce eu não conheço, mas foi uma rapariga que se desculpou e que o rapaz, o namorado, pediu uma laranja e ela não tinha laranjas e deu um limão doce. Vamos ver, com todos vós, o limão doce.
Thank you.